Galera, comigo tem a essência das flores da primavera, e se faltar uma letra, eu peço a Deus ele inteira. Ô musa da poesia, eu estou na sua paquera, e hoje eu trago chicoteira, que não sabe o fundamento, que o poeta prospera. Eu não sou mais do que eu era, garanto que eu evoluí, virei arame farpado, difícil de se engolir, que eu já vi tantos poetas tentando se exibir. Mas se entrar no meu caminho pra cair, vou tentar fazer o que posso pra essa plateia sorrir. Porém hoje, nesse momento, desse baile sacudir, sofoneira aperta o play, dá pancada pro povo ouvir. Hoje eu vim por tudo ou nada, e quem gostou da minha chegada tá na hora de aplaudir. Brota refrente meu crânio, o ouro da poesia, o brilho cede meu urânio. Viva mesmo a disciplina dos tempos mediterrâneos. Quem ainda duvidou, uma cola que chegou, trajado contemporâneo, blindado igualzinho titânio, material não corrosivo, frio todo calculista, e de um talento expansivo. Muitos até se engana, mas quem quer me ver na lama, sou pior do que explosivo. No calango eu sobrevivo, não cortei nem remendo, vou até onde eu quiser, da minha folia não me arredo. Jesus meu corpo venceu, quem me deve eu me deveu. Chamo o padre e rezo um credo, vim convidar os incrédulos a não estragar meu enredo. Latir contra a merda não faz parte do brinquedo, da cascata do poema, só quem veio dessa gema, no calango bota dedo. Quem tentou me fazer medo, vou fazer cair o queixo. Eu nasci pra ser capricho, não me mistura desleixo. Pra mim parar é só na bala, mas nessa noite de gala, marrotar minha farda não deixo. De chicote eu trago um fecho, da corda bola vental. Quem tentou manchar meu nome, vou agradecer a moral. Não que eu seja abusado, pois quando eu sou lembrado, aumenta mais meu astral. Hoje meu maior rival, sou eu mesmo de verdade, que eu preocupo de mim mesmo, eficaz e qualidade. E o espaço que deram pra mim, me apresento de cantinho, cartão postal da cidade. Eu falo na realidade, tô vivendo meu processo, vim dar sequência ao trabalho, minha carreira tem progresso. A estratégia da vida é não garantir sucesso, que isso sobe na cabeça, portanto isso eu não peço. Procurei ser diferente, é por isso que meus versos despertam concentração, e quando eu tô no salão, lanço um novo arremesso. Agradecer sei que regresso, se eu peço, Deus comanda. Se na frente tem barreira, lá no alto não desanda. Mas faz primeiro pedido, não deixa morrer meu samba. São sentinelas que acende, a luz que brilha não anda. Fui novamente escolhido, sou homem que não se zanga, mas desejo felicidade para quem veio me ver. E os erros do passado, tô aqui pra desfazer. Pois se eu errei, foi sem querer, coisas mais selecionadas. Mas nem sempre a gente acerta, a vida tem sua cilada. É por isso que no meu coração chora lágrima de enxurrada.
mas vim matar a saudade que aqui deixei arquivada. E pra essa rapaziada, de coração estão pedindo, estão me encarando à toa. Observo, fico rindo, a cascata do despacho, faz a festa tá aplaudindo. Acho bom deixar eu quieto, qualquer hora eu tô explodindo. Se entrar no campo do martelo, sai com fama de assassino. E pra pisar, eu sou tinino e poeta abusado, pois a macumba que fez em mim não atravessou meu cercado. Eu não sou de temer medo pra feiticeiro atrapalhado, pois quem comete besteira depois chora pelos cantos. O orgulhoso não deixa ninguém enxugar seus prantos, mas humilde prospera, e se é certo, eu garanto. De ser honesto nem espanto, só falo o que me convém. Minha avó me disse ditado que eu guardo desde neném, pois quem se mistura com porco come lavagem também. Não vim pra julgar ninguém, com as mais reais transparência, por isso abalo estrutura de toda minha concorrência, pois papo bom e sadio sempre vai ter audiência. Então deixa eu subir no pódio, só pra ver se a bomba explode, peço licença da assistência. Só bonito! Me dá licença, patrão! Vou demonstrar meu talento! Poeta de Leopoldina! Na fada tô sempre atento! E não muda minha cabeça! Tô errado, estou correndo, mas eu vim descontrair! E se eu errar, você pode chegar pra dentro? Só bonito! Hoje eu pago uma convém, ainda deixo uma dica. Ninguém vence por acaso, só quem se esforça, se dedica. E quem na batalha não corre, com certeza um dia morre. Mas porém seu nome fica, meu tesouro tá na alma, eu não vivo e nem empresto. Que a minha maior riqueza é ser tranquilo e honesto. E se o senhor me convidou, é sinal que ainda presto. Eu prezo a boa amizade, e a inveja e a falsidade é coisas que eu mais detesto. Queria eu abraçar a cada um dos irmãos que parou pra prestigiar essa minha apresentação. Mas como meu tempo é curto, vou abraçar de coração ao comandante da casa. Quero pedir permissão, com humildade e respeito e com muita educação, descanso os instrumentos, meus companheiros. Vou cumprimentar o patrão. Ô, meu patrão, como é que o senhor tá? O que é que o senhor tem passado? Tá tudo certinho, patrão? Olha a folia que arrumada, tá gostando? Já quero te desejar. Apaixonado, hein? É. Tá muito bonito esse canarinho, né? Só dá licença pro Edson fazer um brinquedinho pro senhor? O que que o senhor tá achando? Chegou bem? Tá bom mesmo, patrão? Se não for te agrada, eu nem brinco, patrão. Tá bom. Tem que te agradar, tá certo? Patrão, tá escondido aí, pessoal? Aqui, ó. Aqui, ó. Ô, patrão, como vai essa pessoa? Tudo jóia. Pô, cheio de dinheiro de estando da boa, né, patrão? Ah, patrão, tô falando. Patrão, você dá licença pra fazer um brinquedo pro senhor aqui? Pode? Como é que tá a família? Todo mundo bem? Graças a Deus. Então tá certo, patrão. Pode remexer um cadinho? Pode. Não se vive de passado, voltar no tempo é tolice. A vida é um campeonato de campeões que vice. Goleiro bom fecha o campo sem nenhuma bajulice, só que seu adversário bajulado é sua tolice. O tiro é na hora certa, antes da hora é tolice. Profissional faz na hora, na chita quem desembola sempre segue bajulice. Conversa disse, me disse, eu já ando calejado. É mais fácil ver dinheiro do que vocês me ver zangado, porque meu papel na folia, patrão, é fazer o verso rimado. Sou rei de todo bordado, eu não faço sacanagem. Bebo cachaça e cerveja, não perco a dignidade. Cachaça não pesa a cabeça, o que pesa é a vaidade. Aliás, trova bacana, eu prefiro rota cana do que andar falando bobagem. E pros amigos falsidade, me afastei, eu sou assim. Humildade eu preservo, o respeito prosseguo. Isso tudo dentro de mim,
mas pra brincar eu sou facinho. No brinquedo eu deito e rolo. Procurei me afastar das pessoas que me atolam. Não critico e nem rebaixo, se precisar ainda consolo. Na arte da cantoria, carreguei vários no colo. Mas é só meter a cara, meu brinquedo desatolo. Prefiro seguir sozinho, porque sozinho não é mole. Hoje eu vim cantar meu verso, faço muito mais sucesso brincando com a relação. Camisa 10, eu sou perigo. Eu não quero me gabar e nem vim fazer futrico. Se fizer falta em mim, pode ter certeza que eu complico. Só que se for faltar favor, vou cravichar que nem o Zico. Fazer gol que nem Pelé, dar passo que nem Tostão. Jogar que nem Rivelino, Jairzinho, Fracão. Mas que eu quero verdade. Nessa rica ocasião, vou mostrar que eu sou esperto. Vou chegar fazendo verso, tirar os dinheiro, pessoal. Lá na terra da garoa, ensino pra esses poeta quanto posso fazer a canoa. Tomo leite cabrita, como carne de leitor, e deixo pegar mais pagamento na mão da patroa. Só vou... Eu não tremo com valentão, eu gosto mesmo de relaxar. Tenho fama de brigão, de bater e apanhar. A música tá no ritmo, ela ensina a dançar. A vida ensina a viver, mas ensina a nadar. E o dinheiro na sua cabeça, patrão, pode ter certeza que vou pegar. Mas vou pegar só o dinheiro e deixar os piões pra lá. A primeira vez na madrugada, aí acordei cedinho pra fazer aquele churrasco. Convidei todos os vizinhos. Tranquei porta, tranquei janela. Tô mesmo vivido sozinho. E o dinheiro que tá na planta, eu tenho certeza que é pra mim. Só vou ir. É certo a se praticar, só pagando mal por bem. Pra quem já sofreu na vida, não faça dela refém. Falta de amor, amizade, obstáculo, dificuldade. Isso todo mundo tem. Minha força vem do além, estrutura pra suportar. Se tiver no chão caído, pede a Deus pra levantar. Meu Senhor se faz presente, Ele é onisciente. Não te deixa fraquejar. E se caso caminhar no campo do inimigo, Deus será sua espada, seu escudo, seu abrigo. E se o fardo estiver pesado, Ele estará contigo. Com fé em ti eu consigo, nada vai me impedir. Deus é a minha joia rara, Ele mesmo que me ampara. Pro inimigo não me ferir, mas hoje eu vim pra sacudir. Fazer a trova planejada, nas horas que necessito. Peço que Deus fosse emprestada, e pra esse povo tão lindo, um abraço, seja bem-vindo, gente, na hora da minha chegada. Cachorro que late não morde, tá
cheia de sal. Gato tem medo de água fria. Peixe morre no anzal. O bêbado não perde o gole. Doente toma igual. E aqui na mão da moça piolenta, vou pegando R$5. Nutritiva, saborosa, só que estava espumaçada. Fiquei de barriga dura, foi me dando umas gasturas dessas bem agoniadas. Fui direto pro doutor, falei da agonia, contei tudo direitinho, cada coisa que eu sentia. Ele me ouviu dizer, depois pediu pra eu fazer uma tal de endoscopia. Me passou um Lufthal e me deu advertência para eu realizar esse exame por urgência e trazê-lo sem atraso, porque esse meu caso era quase de emergência. No outro dia, bem cedo, acordei rapidamente pra ir fazer o exame, patrão, já que o caso era urgente, pois nem sequer ela veio o rosto, pois quando cheguei no posto já tinha uns 80 na frente. Entrei na fila também, gente, pra esse exame marcar, quando foi 5 da tarde, já querendo desmaiar. Enfim, chegou minha vez, o atendente começou a me perguntar: que o senhor comeu hoje? Qual é a sua religião? Já roubou alguma vez? Votou na última eleição? Me dê a carteira mista pra eu colocar na ficha sua identificação. Diante de tanta pergunta, eu fiquei sem argumento. Aí ela continuou, patrão. Escuta aqui, seu nojento. Pra esse exame fazer, você vai ter que trazer o seguinte documento: uma espécie de Noé, CPF de Platão, a escritura da casa que morou Salomão, a identidade de Jacó, o primeiro B.O. feito na ocasião. Trazer o resumo da Bíblia, desde o Velho Testamento, a retrevista de Sansão, certidão de nascimento, e o registro original de Pedro Alves Cabral, certidão de casamento. A carteira de trabalho do senhor Dom Manuel, 2x4, 3x4 de Caim e de Abel, e me traga autenticada a lei que foi assinada pela princesa Isabel. A nota fiscal das taubas, discriminando o valor. Porque Noé fez a arca, depois vai em Salvador, vê se tem no museu tudo que Adão escreveu quando foi escritor. O nome da padaria de Moisés comprava pão, trazia um cheque assinado com leite e Lampião. Tudo que ele fez na vida e uma foto colorida do bisavô de Abraão. Depois que você trouxer o que foi solicitado, a gente vai conferir para ver se não está errado. E depois dessa conferida, com certeza em seguida, seu exame é marcado. Mas como era possível, patrão, trazer o que ela pedia? Eu decidi perguntar só pra ver no que daria. Eu disse assim: escuta aqui, minha irmã, se eu trouxer tudo amanhã, você marca pra que dia? Ela mordeu a caneta, fez cara como sorria, depois olhou pra mim com uma ironia: escuta aqui, meu rapaz, daqui um mês você vai precisar de bombinha. Mas durante esse tempo que você vai esperar, se notar que vai morrer, mande alguém nos avisar. Diga depressa pra gente que é igual do parceiro quando tá no seu lugar. Aí quando ela falou isso, eu me senti feliz diante da situação que hoje encontra o país, com tanta burocracia e a tanta endoscopia, meu amigo, até hoje não me senti. A escola da medicina, eu sou o poeta Marcola, sou de lá de Leopoldina, então deixa eu pegar o dinheiro que tá na mão da menina. Patrão, tô fazendo o verso em
mimado, quem não gosta se contenta. Os invejosos que me assistem, há de usar que nem pimenta. Eu penso, ao pai de si, se derrame no mundo da gaveta, você tá me dando um pratinho, cadê pelanca de 50? A mulher da fala grossa, o homem da fala fina, trocar luz de LED por luz de lamparina, o rico ficar pobre, político pagar propina, então deixa eu pegar os R$2, tá na cabecinha da minha. Deus está no pai que ora, com a fé no seu santo, está na alegria e na dor, está no ódio e no pranto. Deus é a força divina, ele está em todo canto, pois Deus é a força do santo, do mundo é a vitamina, dentre os pássaros que cantam, nas regiões das campinas, porque no ar de celeste patrão, ele é a luz divina. Deus está nas disciplinas, que os filhos herdam do pai, perto de quem peca menos, longe de quem peca mais. Deus está nos casamentos, na união dos casais. Deus está nos vendavais, que deixa uma veste cheia, da espuma que aparece, quando o riacho está cheio, parecendo um pano de seda, que a lua corta ao meio. Pois Deus está no passeio, do leste que a terra gira, da quantidade mais certa, do ar que a gente respira. Porque o pão do pão, meus amigos, é Deus que dá e tinha. Deus está nos peregrinos, que reza pelas capelas, dos leitos de hospitais na patroa, das crianças magricelas, pedindo e implorando pão, que o rico renega ela. Pois Deus é a palavra mais bela, meu patrão, que a humanidade cita. Feliz são vocês, que na minha bandeira acredita, que hoje chove felicidade na casa minha bandeira visita. Vamos lá, de Babel. Eu com Noé juntei todo o pessoal, fiz a arca, me salvei do dilúvio universal. Vi ser transformado em sal, Edite, mulher de Ló, decifrei com José o sonho de Faraó, eu levei para o Egito toda a família de Jacó. Paciente feito Jó, fiz da fé meu espelho, travessei junto a Moisés as águas do Mar Vermelho, em meio a sarça ardente que Deus ouviu o conselho. Ao chão eu cruzei meu joelho e tive maná como pão, arrebentei em pedaços o bezerro de Arão, até que eu deixei meu povo na terra da previsão. Me inspirei em Salomão, nas leis das profecias. Eu vi o carro de fogo, patrão, do céu levando Elias. Coloquei pedra na funda que Davi matou Golias. Viajei durante 3 dias, no ventre de uma baleia. E na cidade Míbrio, onde a maré estava cheia, ordenei que o peixe fosse me despejasse na areia. Viajei de alma cheia, até Belém de Judá, para ver o nascimento do filho de Jeová. E antes o pastor chegasse, o tempo estava lá.
E de tempo de lá pra cá, rodei por toda a Judéia. Vi os milagres de Jesus Cristo, seus exemplos, suas ideias. Chorei quando crucificaram o Salvador da Galileia. Eu guardei suas ideias, seus sermões, seus planos. Me envolvi no véu do tempo. Dinheiro, perdas e danos, observando toda a trajetória de patrão de todos os seres humanos. E depois de 10 mil anos, retornei novamente, em outro lado do mundo, de uma forma diferente. Não voltei como profeta, voltei fazendo repente. Eu vim transmitir alegria, tô no meio dessa folia. Para alegrar toda essa gente, eu contei essa história toda, patrão, só para dar pro senhor de presente. Já está tudo no errado. Pastor traindo esposa, padre sendo acusado, criança de 9 anos arranjando namorado e as redes sociais destruindo gente casado. Mas eu vim descontrair. Nesse meu momento aqui, vim fazer verso rimado para esquecer a realidade do nosso mundo envergonhado. Celebrando a Santo Rei e a bandeira dos três magos. Seguindo esta folia, toada de profecia, onde foi justificado. Mas nesse curto espaço, quero deixar reservado o carinho e o afeto deste belo povoado e a estadia do meu patrão, que sempre manteve ligado esta linda tradição no seu santo lar sagrado. Ô patrão, me dá licença, vou retirar minha presença por tudo. Muito obrigado. Só por mim. Tá gostando? Tô, muito já boa. Tá no final, né, patrô? É. É, né, patrô? Patrô, a senhora permite eu dançar mais um pouquinho agora, patrô? Sim, pode ficar bom. Permite vontade. Mesmo? Com certeza. Olha lá. Olha o povo, não quer que saia, não, patrô. Olha lá, tem dinheiro pra você lá, o patrão. Olha lá, dinheiro. Enquanto eu estiver com o bom Jesus soberano e os 300 do Oriente continuar abençoando, eu quero pedir sua bênção, que com a sua licença eu retorno no próximo ano. Tá certo? Esquenta o chumbo, seu planeta. Se tiver um talentinho, eu sou.
buscar o da bota, vou pegar o dinheiro que tá.